Quatro coisas que eu gostaria que você guardasse na sua memória, para nunca mais esquecer. A primeira dela, que não importa o tamanho da sua luta, não se esqueça que Deus é maior do que tudo. A segunda dela, que não importa que as pessoas acham ou falam a seu respeito. Deus, Ele sabe quem você é. A terceira é o que não importa quem te deixou no momento que você mais precisou. O que eu quero que você não se esqueça, que Deus que suplicou toda a sua necessidade. A nossa quarta e nossa última é que não importa se muito não acredita na sua capacidade de realizar sonhos. Eu nunca quero que você se esqueça que Deus que te honra. Pense nisso. Você crê? Digite amém. Beijo da Elite.